Você está tendo problema de atolamento no seu ADF e quando você vai retirar a folha ela acaba rasgando? Pode ser que você não esteja fazendo da forma correta. Assista esse vídeo e aprenda como remover um atolamento da forma certa. Fala galera, aqui é o Márcio Nogueira. No vídeo de hoje vou trazer para vocês como você pode remover um atolamento do ADF da forma correta. De repente você começa a puxar a folha do lado contrário, ela rasga. Ou você tenta tirar por um pedaço onde você não enxerga direito, começa a rasgar a folha, amassar a folha. A impressora ela tem alguns compartimentos onde pode ser aberto que facilita a remoção do atolamento. Eu vou mostrar para vocês hoje um atolamento que está acontecendo numa Ricoh IM430, onde ela tem uma parte que você pode abrir a mais, então facilita a remoção do atolamento no ADF. Vou mostrar isso para vocês no vídeo de hoje. Mas antes disso, não esquece de deixar aquele like que ajuda bastante a gente aqui no YouTube, a gente que ainda é um canal pequeno ainda relacionado a impressoras, um conteúdo bem específico. Se você gosta desse conteúdo, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho das notificações para não perder os próximos vídeos. Bom, então vamos pro vídeo. Na IM430 eu estou com a mensagem de atolamento no ADF. Se eu levantar a tampa do ADF aqui, eu observo que a folha já passou praticamente mais da metade lá para baixo lá. Então o que eu vou fazer? Eu vou levantar a tampa por completo. Eu vou observar que a tampa, que a folha está passando ali. Observe que eu tenho uma alavanquinha azul que eu vou interagir direto com ela, onde vai facilitar a remoção da minha folha. Olha lá, ó, já até facilitou, onde eu posso agora remover a folha por ali. Então, eu vou desobstruir a tampa superior também. Então, ó, olha como a folha agora vai sair com maior facilidade, sem rasgar, sem forçar, sem nada. Esta é uma forma correta de remover um atolamento. Observe ali se não vai ter mais nenhum papel, nenhuma coisa obstruindo a passagem do papel. Aí eu já posso fechar todas as tampas normalmente e prosseguir com a minha cópia ou digitalização. Então galera, vocês viram ali, é sempre importante avaliar a impressora que você estiver utilizando aí. Se ela tem sempre uma alavanquinha verde, uma alavanquinha azul, uma alavanca laranja, isso tudo é item que você pode interagir com a impressora para que você possa abrir mais um compartimento ali para poder remover de forma mais fácil a folha que está atolada. Muitas impressoras ela também tem umas engrenagens coloridas que você pode rotacionar ela com a própria mão, onde ela vai facilitar a remoção do seu atolamento. Então, independente do modelo da impressora que você tem aí, observe com detalhe essas partes coloridas na impressora, que tudo isso daí vai ser partes que você pode interagir diretamente com a impressora, facilitando a remoção dos atolamentos ou qualquer outro problema que você tenha com ela. Bom, gostou desse vídeo? Deixa aquele like que ajuda bastante a gente aqui. Siga a gente lá nas redes sociais, @ocaradaimpressora. Se você quiser conversar com a gente, pode ser através do nosso site também, que está passando aqui embaixo. A gente está com uma comunidade lá no Facebook, você pode interagir por lá também. É isso daí. Um abraço para vocês e até o próximo vídeo.